Eu estudei com o Joe Pass, lá no GTU. O Joe Só, Pass né? era só o Joe Pass, era o profissional. Eu lembro que a primeira aula, com o Joe Pass, a primeira aula. Falei, vamos tocar, sei lá, Blue Bossa, qualquer coisa. Aí, legal, eu cheguei. Comecei aqui, ele para. Ele falou, para, na primeira Na nota. primeira corda. Primeira nota. Para. Ele falou assim, Porra, então eu não você. ia deixar nem entrar na classe. Ele falou assim, você ouviu essa nota que você tocou antes de tocar? Ou você só ouviu ela depois que você tocou? Interessante. É. Aí eu falei, porque a guitarra tem isso, né? É um instrumento visual. Eu posso olhar, ah, é dó menor? Ah, então tá bom, eu posso tocar essa nota aqui, essa. Mesmo sem saber o som, e vai dar certo. Você sabe Sem que saber o som antes, né? Previamente. sim. Então, um trabalho que eu vim, sem querer te cortar aí, mas Não, não, eu que te só cortei, para né? terminar aqui, um trabalho que eu faço e que eu falo com meus alunos para fazer é você cantar tudo o que você faz. Tá. Então, se eu estou tocando uma escala. Escala maior, vou aprender essa escala, o som dela. Como é que é o som? Tá, ó, bem, muito legal isso. Você, quando tava fazendo, vi que teve mudanças harmônicas agora. Teve, é. De onde? Só para não ficar no Porque mesmo você. tom o tempo todo. Mas, ok, entendi. Mas nessa, você tá pensando numa mudança harmônica exclusivamente ou numa mudança mais melódica? Não, a mudança melódica ela está sempre ligada a uma mudança Isso, harmônica. mas qual que veio primeiro na chave na sua cabeça? Só é uma curiosidade Vem minha. as duas. As duas É, juntas? porque quando eu faço. Eu já estou nesse acorde. Nesse. Já estou com esse som aqui. Estou com esse. O som é. São quatro. Eu falo que são quatro níveis de consciência musical que a gente tem que desenvolver. O primeiro deles é saber o som. Certo. Então, se eu quero fazer uma escala, como é que é o som dessa escala? Eu tenho que saber cantar isso antes de poder executar. Depois eu vou procurar como é que eu faço isso no instrumento. É o segundo nível de consciência musical. Eu sei o som de uma melodia, de uma escala, seja o que for, e depois eu sei executar esse som aqui Ok. no instrumento. Depois eu entender a análise do que eu fiz. O Ah, que que era tá. fundamental, terça, quinta, sétima, Ah, entendi, sacou? entendi. E Tá. por último, eu sabia que notas eu toquei, porque que notas é o menos importante. Ah, por último é tipo, não é o mais importante. A nota não é. Porque olha aqui, vou te dar um Ah, exemplo bem, bem, entendi. bem claro assim, ó. Vou pegar isso aqui. Aqui. Então eu tô com som aqui, né? Como é que é esse som aqui? Então, eu fiz o som e sei tocar esse som aqui, né? Eu pensei nos intervalos e pensei nesse som. Dá um acorde menor sétima, esse acorde, né? Então, eu pensei no som, eu sei executar esse som aqui. Aí, eu vou pensar nos graus. O que que eu fiz aqui? Fundamental, terça menor, quinta diminuta, sétima menor. Beleza. Eu sei os intervalos. Tá. Se eu subir meio tom. E mantiver os intervalos, vai ser a mesma coisa. Relação é uma coisa, Mesmo né? som, mesmo som e mesmos intervalos e mesmo jeito de tocar. O Certo. que mudou aqui? Só as notas. Mas olha, Certo. o som aqui, ó. E aqui. A relação intervalar é a mesma, né? Fundamental, terça menor, quinta diminuta e sétima menor. Agora imagina se eu estivesse pensando em nota. Olha o nó que dó. Olha o nó que dó. Aqui, ó. Dó, Mi bemol, Sol bemol, que é a quinta diminuta de Dó, e Si bemol, que é a sétima menor. Se eu pensar em Ré bemol. A terça menor de Ré bemol é um Fá Fá bemol. bemol, é. Depois a quinta Para diminuta. quem acha que não existia, É. existe. Depois a quinta diminuta é um Lá dobrado bemol. Isso. Porque a quinta do Ré bemol é um. É o É um Lá Lá bemol bemol. e a diminuta é o dobrado Dobrado bemol. bemol. E aí a sétima menor é um Dó bemol. Então, nota, é a última coisa que eu quero saber, porque se eu for aprender por nota, eu tô Sim, frito, né? você vai se travar ali, né? Exatamente, vai se travar. Então você tem que ter o som. Como é que você executa esse som no instrumento e saber a função, que a função é muito importante. A função determina a qualidade do som, né? Porque uma nota, o som de uma nota não está necessariamente não está ligado à altura, se é um mi, se é um fá, se é um fá sustenido, se é um sol. O som de uma nota muda completamente de
de acordo com a função que ela assume. Senão não podia fazer o samba de uma nota só, né? Sim. O Jobim faz, ó, terça menor tem um som, depois terça maior, quarta justa, quarta aumentada, né? Que adora essa nota que já gera atenção pra voltar, né? Exatamente. Isso é mais legal. E se eu quisesse continuar, eu podia continuar. E cada momento ela vai ter um... Ela tem um som diferente. É. Tem um som completamente diferente. E essa mesma nota que se eu quiser ela transformar numa nota triste, eu faço ela uma nona menor. Não vai chorar não, Rafael. Pô. Ah, vamos lá, eu vou me segurar. Porra, tá foda, Rafael, bicho. Eu vou me segurar, eu sou sensível, que eu posso fazer. Na hora, triste. Porque... Porra, bicho. E ela quer descer, né? Agora, se eu transformar numa terça, ela vai ficar alegre e vai querer subir, ó. Sacou? Então, essas coisas você começa a entender que é muito mais do que o nome da nota. A função da nota é mais importante. Tem um negócio que eu gosto de brincar também, é o seguinte. Eu faço assim, cara, eu vou tocar a mesma música com notas completamente diferentes, você acredita? Cara, pô, tipo, como é que eu posso tocar a mesma música com notas diferentes? Então, vou tocar aqui, Atirei Pau no Gato com as notas Sol, Fá, Mi, Ré, Mi, Fá, Sol, Sol, tá? Agora eu vou tocar a mesma música com outras notas. Si bemol, Lá bemol, Sol, diruriri. É só mudar o tom. Sim. Porra, mudei o tom, mudei todas as notas. A música continua a mesma, as funções continuam a mesma e a forma de tocar é igual. Sim. Que é uma coisa boa da geometria da guitarra, é essa de você poder transpor, né? Só nos lindo. Shapes. É. Dó maior, né, cara? Dó sustenido. Dá uma porradinha na guitarra. É difícil, né? O bemol, pô, difícil. Essa guitarra vem com um transposer. É, exatamente, botão de transposer. Bom demais. É muito legal. Que legal, porra. Bom, continuo. É uma coisa que demanda de bastante estudo, né? De estudo, não tem jeito.